Esse agora. Vamos fazer agora um abdominal. Bem tranquilo. Pode ser no chão ou no emborrachado, tá? Primeiro abdominal, abdominal reto. Trabalhar com vocês, ó. Com o braço e a perna sempre flexionada. E aí, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza? Mais um abdominal. Agora a gente vai fazer uma corridinha de frente e volta de costas. Vamos lá, um minuto também. Prepara. E aí? Vai, um minutinho. Volta de costas. Nada de muita explosão. E aí, o deslocamento ele fica bem tranquilo. Tá terminando já um minutinho. Ter paciência. E beleza, uma respirada, trabalhar mais um abdominal. Abdominal agora que a gente vai fazer, abdominal remador. Vou fazer também 10 repetições desse abdominal remador. Vamos lá, preparou? E ó, braço, perna esticada, dobrou, vai, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, respira. Respirando um pouquinho. Lembrem sempre, nossa movimentação trabalha o nosso líquido sinovial, fazendo a lubrificação desse líquido sinovial que fica nas nossas junturas e são de extrema importância, está aliado com o nosso exercício físico. Precisamos desse exercício, precisamos nos movimentar sempre. Vamos lá para mais um. Agora, vai fazer um deslocamento na corda. Vamos fazer uma inversão de perna na corda. Esse daí também, um minutinho, hein? Vamos lá. Trabalha os dois lados, tá? Terminou no final aqui. Volta trotando. Começa de novo. Beleza, galera. Mais um treino. Gente, mais um movimento terminado. Agora a gente vai fazer um abdominal inferior. Esse abdominal é bem simples, tá? Vamos dar o tempo aí.
tempo dele vai ser 35, 20 segundos, tá? 30 segundos não, 20 segundos. Isso é de 20 segundos, tá? 20 segundinhos. E aí, ó. 20 segundinhos. Vamos lá. Tira o pé do chão. E ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 5, 6. Beleza. Agora a gente vai fazer mais um na corda. Só título lateral. Só título lateral também vai ser 30 segundos, tá? E aí, esses 30 segundos, preste atenção. Vai indo, volta pro começo, tá? É o sistema. Vamos lá, marcou. Volta de novo. Tá terminando. Beleza. Terminado esse aqui. Agora a gente vai para flexão de braço. Eu falei que a gente ia entrar com exercício? Pois é. Uma flexão de braço. A gente vai fazer 8 repetições de flexão de braço. Flexão em 4 apoios. Atenção. Vamos lá. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já vou continuar aqui. O que a gente vai fazer agora? Uma prancha também. É um abdominal, serve para o abdômen e o enrijecimento dele de extrema importância. Preparou? 20 segundos também de prancha. Bora! Segurando esse tempinho, manter sempre o corpo corretinho, da melhor forma possível. Tenta olhar para frente, que é para não deixar o corpo bem reto. Beleza, galera. Fazendo a elevação da lombar. Leva a lombar, faz a extensão. Duas vezes. Beleza, fez a extensão. Agora a gente vai fazer diferente. Vamos para uma explosãozinha bem tranquila. Com polichinelo. A gente vai fazer 30 segundos de polichinelo. Vai fazer uma panturrilha em pé. Vamos fazer também nosso Superman. Prepara o polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Beleza? Vamos lá. Terminando por chinelo, dá uma respiradinha. Sua panturrilha. Põe na parede. Trabalha a panturrilha. Vamos lá, só 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Agora para o agachamento. Faz um pouquinho a perna. Preparou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.